semifinal da categoria sub-17. Portuguesa Londrinense e LGM Chave Ouro. Aí apita a Maria do Cassiano, está valendo. A escanteio para a LGM, Fernando de cabeça em cima ali do goleiro Marcos. Aí de novo para você a cobrança do escanteio. A chegada do Fernando no meio da zaga, defesa do Marcos. Chico, em velocidade, saiu da marcação, vai pintar o gol para fora. E o Chico perde um gol, incrível, não sai o gol da Lusa. Olha a Portuguesa novamente com o Tico, perna esquerda em cima ali do Eduardo. Diego na cobrança de escanteio, Maicon passa da bola. Gol Alemanha, pediu a saída, Alemanha invadiu a área, foi derrubada, é pênalti. Israel em cima de Alemanha, não tem nem o que reclamar, né? Os próprios companheiros reconhecem. Alemanha que vai para a cobrança. Alemanha para a bola e o gol. Gol da Portuguesa Londrinense. Alemanha cobrando pênalti. Deslocando o goleiro Eduardo. Confira novamente. 1 a 0 Portuguesa. Comemoração ali. O Diego. Pode ser agora. Invadiu chegando a LGM. Olha o cruzamento. Queijo quase, quase. Vai pela linha de fundo. Aí, ó. De novo, ó. A saída do Marcos. Escanteio, hein? E vem a LGM. Mas a LGM pressiona. Quero o gol de empate. Deu cruzamento. Passa. Chegou o Fernando. Sai Marcos. Fernando. Olha só que boa bola. Fernando. A pressão do LGM. Quem sabe agora Marcos pela linha de fundo. A bola desviada, aí autorizado o Queijo. Escanteio. Aí a bola veio alta. Aí subiu o Fernando. Insistiu Fernando em cima do Marcos. Tiro do Fernando, a defesa do Marcos. Mateuzão. Tocou na área, deixou passar Fernando. Olha só, o Mikael vacilou, quase Gabriel faz. Aí autorizado. Escanteio. A bola para a área. Marco! De novo! Faz o escanteio LGM, quem sabe agora o toque de cabeça. Fernando! É de gol! Estão alegando, a bola entrou, hein? Incrível, incrível! Aí insiste! LGM! Insistiu novamente! Vamos ver o nosso Vardomiro! Olha aí, ó! O Fernando de cabeça, a bola explodiu no travessão embaixo. Ela se entrou não, mas a linha não ajuda muito, né? A linha de marcação. Deu de calcanhar. Quem sabe o último lance do jogo. A bola tocada no meio. Cabelo. Quando apita Maria do Cassiano termina o jogo, Portuguesa está na final do Sub-17 Ouro.